Aqui na 8ª edição da Feira do Livro, vamos conversar com o escritor e editor da Mondrongo, Gustavo Felicíssimo. Gustavo, eu gostaria que você nos explicasse inicialmente como surgiu a editora. A Mondrongo nasceu há 4 anos atrás como um braço editorial do Teatro Popular de Ilhéus. Eu, na oportunidade, era diretor da Fundação Cultural de Ilhéus, mas estava um pouco cansado e desgastado com o serviço público. Foi quando o meu amigo Romualdo Lisboa me convidou para fundar a Mondrongo como esse braço editorial dessa importante instituição de Ilhéus. Hoje uma instituição muito mais importante, inclusive, que a própria Secretaria de Cultura do município. Com o passar do tempo, a editora ganhou vida própria, cresceu, tornou-se uma entidade importante para a literatura no próprio estado da Bahia. E aí nós tivemos que nos separar, foi um caminho natural, mas continuamos afetivamente e efetivamente vinculados por laços que não vão se desfazer nunca, não é? Apesar de ser uma editora hoje sediada no sul da Bahia, vocês publicam muitos autores de Feira de Santana e da região de Feira. Como é que se deu essa relação com esses escritores aqui da região de Feira de Santana? Bom, primeiro que eu sou um amante de alguns dos bons autores daqui de Feira de Santana. Então eu sempre li, por exemplo, Antônio Brasileiro e Roberval Pereí. Também conheço com alguma profundidade a obra de Eurico Alves Boaventura, Godofredo Filho, e sou amigo particular de grandes escritores da minha geração, como o poeta Silvério Duque, a Nívia Maria Vasconcelos, o Patrício de Moraes, o Herculano Neto, que é daqui pertinho, que é de Santo Amaro da Purificação, Ribeiro Pedreira também. E esse vínculo de amizade, ele partiu do campo pessoal para o campo literário. E quando eu me tornei editor, foi um passo natural convidá-los a publicarem pela minha editora, né? Então já publicamos o Silvério, Patrícia e a Nívia. Agora em novembro vamos lançar um livro inédito de Antônio Brasileiro, que reúne os últimos 10 anos de produção dele. E no ano que vem vamos publicar a obra reunida do Roberval Pereí. Gustavo, quais são os maiores desafios de uma editora sediada no interior da Bahia? Olha, a questão geográfica não é mais um impeditivo. Os desafios são os mesmos de toda pequena editora, de qualquer lugar do país. É a começar pela distribuição. E nós ainda temos ainda um outro impeditivo que já é de caráter, digamos assim, ideológico, que nós nos negamos a participar de editais públicos, porque não concordamos com a forma e com esse tipo de fomento à arte. Então, nós temos esse desafio de escolher os poetas que vamos publicar, financiar as obras, fazermos os lançamentos e fomentar a divulgação dessas obras não só na Bahia, mas fora da Bahia e também para fora do Brasil, porque colocamos de maneira muito comum livros nossos em universidades americanas e europeias, né? Muito obrigado, Gustavo. Tá, eu que agradeço e sou grato a vocês da TV Olhos d'Água pela oportunidade e convido ao espectador a visitar o nosso site e visitar a nossa produção, né? Que é a mondrongo.com.br. É a TV Olhos d'Água na 8ª edição da Feira do Livro.